Gente, hoje é dia de colocar fogo na fogueira. Eita, eu tirei a fogueira, calma aí. Colocar fogo na fogueira porque vamos acabar com relacionamentos no Blue Kevin. Parece que já temos um casal aqui. Então, eu vou procurar pra ver onde eles estão. Acho que eu achei a casa aqui, ó. Tá dizendo adoto. Então, eu tive uma ideia. Vamos passar por filha deles pra tentar acabar com esse namoro aqui. Então, deixa eu bater na porta. Hello, alguém aqui? Deixa eu tocar a campainha. Ali, ó, tá vindo, gente. Tá vindo o Pedro. O Pedrão. Oi. Me adota. Vamos ver, será que eles vão me adotar? Ele disse oi, eu adoto. Ai, que bom. Você não se importa de eu ser maior já? Porque eu não sou uma criança. Geralmente eles adotam pessoas mais bebezinho, né? Mas vamos ver se ele não se importa. Porque eu já sou maior aqui, já sou adolescente. Espere um momento. Eita, ele entrou lá pra dentro da casa. Ele tá conversando com uma mulher ali. Eu acho que é a namorada dele. Ele, gente. Meu Deus, será que ela vai deixar adotar? Quando eu conseguir entrar, o meu plano vai estar em ação. Vamos adotar. Ai, vida, quem é essa? Eita, gente. Será que ela vai deixar? Mas ela já tem cara de adulta. Amor, é uma pessoa. Gente, será que eles vão vir aqui? Ai, meu Deus. Não tem problema. Que pessoa. Se eles virem aqui fora e ela perguntar alguma coisa, eu vou falar que eu já conheço ele pra acabar o relacionamento já. Pra já dar um... deixar ela com raiva. Eita, gente. Eles estão aqui. Eles estão aqui. Será que eles vão me adotar mesmo? Ela disse oi. Oi. Quem é você? Eu quero ser adotada. Ué. Tu conhece o Pedro? Ela perguntou. Vou falar que sim. Ai, meu Deus, deu tag. Sim. Somos conhecidos há muito tempo. Ela falou o quê? Ih, gente, agora vai ter treta. Não conheço. Ixi, gente, os dois vão brigar. Eu vou me esconder aqui pra ver o que, que eles vão brigar, gente. Calma aí, eu vou ficar aqui embaixo da escada. O que, que será que eles vão falar? Eu não conheço. Eu nunca te vi. Eles estão brigando, meu Deus. Quer saber? Eu vou aproveitar que eles estão brigando. Eu vou invadir a casa. É isso, eu vou invadir a casa. Entrei, vou sentar aqui. E vou assistir minha novela. Alguém liga a TV pra mim. Ai, ai, como é bom ficar aqui de boa, no sofá da minha casa nova, né? Você deixa ela entrar aqui em casa. Oi. Olha, senta aqui comigo. Gente, eu estou muito feliz, vou falar. Senta aqui comigo. Gente, eu moro aqui agora. Vocês me adotaram. Ele falou, amor, não precisa disso tudo. Eita, gente, ela vai ficar muito brava. Só se for pra você sentar lá na cadeira de castigo, né? E você não me intromete, Pedro. Gente, estão brigando real. Isso aqui tá muito divertido. Ai, quer saber? Ih, ele disse desculpa, hein, gente? Ele disse desculpa. Eu vou pegar uma pipoquinha aqui. Será que tem pipoquinha? Tem pipoquinha. Ela vai tomar banho, me esquece. Gente, ela ficou estressada, hein? Vou ficar aqui com meu pai, então. E agora, a gente tem que tentar do máximo possível fazer eles terminarem, que é a nossa meta aqui. Ele falou, você quer comer algo? Quero sim. Você preparou algo? Vamos ver, será que ele vai me levar ali? Enquanto isso, a outra foi tomar banho lá. Será que ele vai me levar na cozinha? Tem uma mesa de jantar. Sim, vamos ali comigo. Ok, vamos seguir o nosso pai. Gente, eu vou tentar fazer sabe o quê? Eu vou tentar dar meio que em cima dele. Pra ela ficar com raiva, sabe? Pra gente tentar fazer que eles terminem o namoro. Obrigada. Eu quero algo muito bom. Ele vai me dar um lanche. Deixa eu pegar aqui. Aqui não tá aparecendo, mas tá aqui. Vou comer, gente. Vou comer. Ai, socorro, larguei no chão. Deixa eu pegar aqui. Ai, deu água também. Obrigada. E aí, Pedro, serviu sua mulher nova? Gostou? Amei. Gente, ela tá com muitos ciúmes, velho. E eu derrubei coisa em tudo que é lugar da cozinha. Tem comida no chão. Porque você tá colocando coração. Eita, gente, tá pegando fogo ali. Tá tendo treta. Ela é nossa filha. Sim, eu sou só filha de vocês. Gente, eles estão discutindo ali. Quer saber? Eu tive uma ideia. Eu vou imitar alguma parte da roupa dela enquanto eles discutem. Deixa eu ver aqui se eu acho, sei lá, a bolsa dela, alguma coisa assim. Vamos deixar eles discutindo ali. Vamos procurar aqui na bolsa. Pronto, gente. Coloquei a bolsinha igual a dela e tô aqui no quarto deles. Será que eles vão vir me procurar, gente? Se eles virem... Meu Deus do céu, eu tô com medo, hein? Eu vou até deitar aqui na cama, gente. Ai, eu não consigo deitar. Mas vou ficar aqui, ó. Ai, chegou o meu pai, filha, oi. Olha o que eu achei. A bolsa igual da sua mãe. Ela tem duas? Da sua mãe, não. Da sua namorada. Gente, eu tô
coisa errada aqui. Sua mãe está com ciúmes. Eu vi. Meu Deus. Fica aqui um pouco. Tô com medo. Gente, que loucura. Tem que estar que nem novela das seis. O que será que ela vai vir, gente? Imagina se ela entra aqui. Meu Deus do céu. Ai, eu ganhei permissão, pelo visto. Eu vou deitar aqui, ó. Cadê? Ai, ela chegou. Ela tá ali do outro lado. Ela disse Pedro. Gente. Ah, mas eu vou atacar. Gente, não. Ai, meu Deus. Oi, mãe. Olha minha bolsa. Meu Deus, o que que... Pode ficar à vontade. Mãe, nada. E Pedro. Gente, vai... O couro vai comer aqui. O couro vai comer. O que você tá fazendo aqui? Eita, gente, eu vou ficar só olhando. Uma mulher. Eu sou a filha de vocês, poxa. Será que eles vão terminar, gente? Não sei, eu vou sair daqui. Será que eu vou ficar olhando aqui, gente? Pra mim já basta. Eu só tenho olhos pra você. Eu vou embora. Ela vai embora, será, gente? Meu Deus, ele se pare. Gente, eu vou conseguir terminar um relacionamento pro Kevin. Ok, vou arranjar um macho ali na rua e chamar de filho pra ver se você gosta. Mano, ela vai embora. Ela tá indo embora, eu acho. Ela tá indo embora. Meu Deus. Gente, eu vou ficar cadê minha pipoca? Gente, comenta aí um emoji de pipoca se você também tá assistindo isso de camarote. Pelo amor de Deus, cadê eles? Deixa eu subir aqui. Meu Deus, o que eles estão falando? Tchau, me esquece, Pedro. E nem venha me chamar de amor. Meu nome é Cris. Oxi, não me deixe. Gente, vocês viram isso? Mano, e agora, velho? O que que eu fiz? Eu não acredito que a gente conseguiu. Ai, ai, gente. Enquanto eles estão lá brigando, um correndo atrás do outro, eu tô aqui comendo pipoca. Assistindo TV. Na vida maior de boa aqui. Eu não sei se ele vai voltar. Será que um dos... Ele voltou. Ele voltou, galera. Eita, eles estão do meu lado. Oi, pai. Pera, o que que ele falou? Eu não queria ela mesmo? Que história é essa, gente? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Isso era só um desafio. Calma. Como assim? Eita, gente. Eu deitei sem querer. Com prato de comida. Ela era muito ciumenta. Gente, olha a cara dele. Gente, eu não acredito no que eu tô lendo. Por que que a gente não fica junto, então? Tá doido, é? Você é meu pai no jogo. Mano, como assim seria tão legal? Por quê? Não, eu não quero você. Era só um desafio. Mano, eu não quero. Você é muito feio. Mas você tava. Tags, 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 tags. É, você é muito feio. Gente, eu vou irritar ele. Eu vou pegar e vou irritar ele agora. Você tava dando em cima de mim. Eu não. Imagina, gente. Era só pra eles terminarem e eu depois vazar daqui. Eita, que tá brava, hein? Sua interesseira. Ele me chama de interesseira, galera. Vai embora. Eu não. Eu moro aqui. Sou sua filha. Você me adotou. Tá registrado. Meu Deus, ele tá com machado, galera. Ele tá com machado, foge. Ai, meu Deus, ele tá vindo. Ele tá vindo, galera. Ai, meu Deus do céu. Eu vou embora. Gente, acho que depois dessa, eu vou embora mesmo. Terminei com o relacionamento Brookhaven. Eles ficaram malucos. Mas, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, panda, se inscrever aqui no canal. Use o Mr. Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. É isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Amo vocês. 90% dos inscritos já compraram na loja do canal. E você também pode ter o seu moletom, camiseta da Tasha Panda. A loja tem roupa tanto para criança como para adolescentes. E você pode conferir os tamanhos clicando no produto que deseja comprar. São diversas estampas de várias cores esperando por você. Acesse loja.com.br/tasha-panda ou clique em algum produto abaixo do vídeo. We'll be right back.